Fala galera, ligado no canal Neco Serviços Automotivos. E a gente está aqui atrás de um barulho numa Meriva. O cliente relatou que o barulho só aparece a aproximadamente 80 km por hora, a partir dos 80 km por hora. E o barulho vem do teto do carro, tá? A gente vai mostrar para vocês aí o causador desse barulho todo aí. Aí galera, já encontramos o barulho aqui, ó. Ó, vocês podem ver que tem um friso aqui em cima, ele tá solto, ó. Provavelmente esse carro deve ter passado ralando alguma coisa, descolou o friso e quebrou a antena, tá vendo? Então, ó, quando chega numa certa velocidade, o vento passa aqui e bate o friso aqui, ó. Então a gente vai colar ele aqui para fazer um teste. Provavelmente é esse aí o barulho. A gente passou uma fita aqui para segurar o friso para fazer um teste e calou o barulho, tá? Então era o friso mesmo solto. Então o vento, conforme ele bate no friso aqui, ele vibrava e fazia um barulho no teto aqui. Defeitinho difícil de identificar, mas a gente conseguiu aí identificar o barulho. Vai ser necessário trocar o friso, né? A gente já vai passar para o cliente a situação, mas o defeito é no friso mesmo. Problema resolvido. É isso aí. Se você gostou do vídeo, se te ajudou em alguma coisa, deixe seu like aí, se inscreva no nosso canal. Até mais.